Deus forte, maravilhoso, príncipe da paz, conselheiro, pai da eternidade. Ele é Deus forte, maravilhoso, príncipe da paz, conselheiro, pai da eternidade. Eita, glória a Deus! Bom dia, meus amados irmãos e irmãs. Bom dia, Jesus! Bom dia, Jesus! Bom dia, povo de Deus! Daqui a pouco tem um bom dia, Jesus mesmo. Pastor Gabriel vai estar no ar com bom dia, Jesus. Bom dia! Deus abençoe o seu dia, que Deus derrame das suas bênçãos, da sua glória sobre a sua vida. Terça-feira abençoada. Abençoada. Hoje é dia de Fonte dos Que Clamam. Né? 2:00 PM. Oh, glória! Pastora Jocenete e missionária Adriana Carino no ar, levando a palavra de Deus logo depois do pocinho de Jacó. Aleluia. Estamos na oração da manhã, depois tem o Bom Dia Jesus, depois tem o pastor Chico Chagas, depois tem o pocinho de Jacó e Fonte dos Que Clamam, e depois tem Identidade Cristã. Eu quero mandar aqui um beijo bem especial para cada um de vocês e a nossa amada Glória. Estou com saudade de Glória. Glória Luz, lá nos Estados Unidos, Cecília coração, Greenberg. Cecília, todos os irmãos aí, queridos, Deus abençoe, lado, irmã Edneide, irmão Givanil, todo esse povo maravilhoso, o Edésio, o Cristiano Majesta, né? E Delcy Rodrigues. Smith. Quem? Socorro. Socorro Smith na Alemanha. Né? Pastora Tânia Macedo, em São Paulo, capital. Deus abençoe. Não vamos citar nome, porque a gente não consegue. Se a gente for falar nome, meu irmão, vai causar ciúmes. Mas nós amamos todo, de todo o coração. Mais ainda Jesus. Quem caminha com Deus sempre chega ao destino. É a mensagem de hoje para a sua vida. A mensagem da oração da manhã. Alegria. Aí se eu perguntar assim, quem é que caminha com Deus, vai aparecer um monte de gente dizendo eu caminho com Deus. Alegria do Senhor é a nossa força, pastor. É verdade, amor. Aleluia. A alegria do Senhor é nossa força. E nós vamos entrar nessa mensagem trazendo uma mensagem maravilhosa de Deus para a sua vida agora. Então vamos para a mensagem, para a glória do nome do Senhor nosso Deus. A palavra do Senhor diz que Deus é porto seguro. A palavra do Senhor diz que Deus é o Santo de Israel. Aleluia. A palavra do Senhor diz que Deus é o Todo-Poderoso, que os céus e a terra se submetem à sua vontade. Olha que coisa linda. A palavra de Deus nos garante vitória. A palavra de Deus nos garante bênçãos. A palavra de Deus nos garante que somos filhos amados de Deus, cuidados por Ele, para ter dEle a direção para nossas vidas. Isso é o que nos garante a palavra do Senhor Jesus. Aleluia. Você sabia que quando nós ficamos tristes, Deus também fica triste? Você sabia que quando nós não temos fé naquilo que Deus pode fazer por nós, Deus se entristece? Pois é, está na palavra isso. Hebreus capítulo 10, versículo 38 diz: sem fé é impossível o meu justo viverá da fé, e se ele recuar, não há alegria no meu coração por ele. E Hebreus 11, 6 diz: sem fé é impossível agradar a Deus. Nós precisamos acreditar no amor de Deus, porque poder a gente sabe que ele tem, mas nós precisamos acreditar no seu amor, acreditar na sua bondade, acreditar na disposição que Deus tem para nos dar vitória em todos os aspectos da vida. Isso, meus amados, é que vai trazer exatamente, atrair a bênção de Deus para nós. O pai, ele fica feliz quando o filho crer que o pai é protetor, que o pai ama, que o pai guarda, que o pai protege. E Deus não é diferente. Deus ama os seus filhos e suas filhas que creem nele. Então mantenha a sua fé em ação. Acredite. Aleluia. Que Deus vai te dar vitória, que Deus vai te abençoar, que Deus vai derramar sobre a sua vida ricas bênçãos celestiais. Oh, glória! Quem caminha com Deus
vive bênçãos grandiosas. A palavra do Senhor diz em Isaías 26:7: a vereda do justo é plana, tu que és reto, torna suave o caminho do justo. Está vendo? Deus está dizendo: a vereda do justo é plana. O que é que ele está dizendo? É tranquilo, não tem buraco, né? É plana. Ele torna suave o caminho do justo. Quem é o justo? O justo sou eu, você, a pastora Jossané, todos os crentes que são justificados pelo sangue de Jesus Cristo. Mas veja Isaías capítulo 59, versículo 8, o que é que diz? Não conhecem o caminho da paz, não há justiça em suas veredas. Eles as transformarão em caminhos tortuosos. Quem andar por eles não conhecerá a paz. Aqui está o contrário. É. Ali Isaías 26:7 diz que o justo tem os caminhos planos, mas o injusto não conhece o caminho da paz. Verdade. Não há justiça nos seus caminhos. Eles se transformaram em caminhos tortuosos. Quem andar por eles não conhecerá a paz. Ou seja, quem andar fora dos caminhos de Deus. Por isso que caminhar com Deus é caminhos de bênção, caminhos de proteção para o povo de Deus. Essa é a palavra, né? Vamos ver agora o que diz Lucas capítulo 1, versículo 79. Para brilhar sobre aqueles que estão vivendo nas trevas e na sombra da morte, e guiar nossos pés no caminho da paz. Para brilhar, está falando da luz de Jesus. Aleluia. A luz do Evangelho, a luz do crente. Pastor, a luz do crente, sim, Jesus disse que nós somos sal da terra e a luz do mundo. E devemos brilhar nas trevas, na vida daqueles que vivem nas trevas. Aleluia. Na vida daqueles que vivem em pecados. É isso que está dizendo. Para quê? Para guiar os pés. Ele é quem nos guia. Jesus guia os nossos pés no caminho da paz. E nós, como crente, luz do mundo, sal da terra, vamos também ajudar a guiar outros irmãos que estão na caminhada da vida. Romanos 3, versículos de 15 e 16. Seus pés são ágeis para derramar sangue. Ruína e desgraça marcam os seus caminhos e não conhece o caminho da paz. Pronto, isso aqui é quem é Aleluia. O contrário de quem caminha com Deus. Quem Verdade. Não caminha com Deus vive esta vida, como a própria palavra está dizendo, de ruínas e desgraças. Os seus pés ficam machucados nos espinhos da vida. Por quê? Porque não conhece a Deus. Por quê? Porque não tem a direção de Deus para as suas vidas. E por isso não são felizes. Para viver feliz nessa vida, tem que entrar pela porta estreita. Veja o que Jesus falou em Mateus 7, versículos 13 e 14. Entre pela porta estreita, pois a larga é a porta, e amplo é o caminho que leva à perdição. E são muitos que entram por ela, como é estreita a porta, e é apertado o caminho que leva à vida. São poucos os que encontram. É porque Aleluia. É difícil. É difícil viver como Jesus quer que a gente viva, sem arrogância, sem vingança, sem desejo de fazer o mal. Por isso que caminhar com Deus, às vezes o caminho se torna difícil, mas ele é tranquilo. Mas por que se torna difícil? Porque a gente tem que se manter longe das coisas do mundo. Quem vive com Jesus Cristo trilha os caminhos da justiça. Quem caminha com Jesus Cristo sempre chega ao seu destino. Quem tem Jesus nos seus caminhos vai sempre cantar o hino da vitória e louvar a Deus por isso. É verdade ou não é? Então, amados, queridos do Senhor, nós vamos agora orar. Orar e entregar a Deus os nossos caminhos e pedir a Deus a direção dele para as nossas vidas. Aleluia. Porque ele é Deus grande, maravilhoso, soberano, e ele vai nos dar a direção de tudo. Ore comigo agora, Igreja Santa de Jesus. Santo Pai Eterno Deus, o teu poder é grande, Deus, o teu poder é absoluto, e nós estamos aqui pedindo a tua direção. Nós queremos caminhar pelas veredas da justiça por amor do teu santo nome. Nós queremos pedir a direção do teu Santo Espírito, a direção do alto para as nossas vidas. Pai, nós pedimos que o Senhor coloque na direção do Santo Espírito todos os filhos que estão dando trabalho a seus pais. Todos aqueles, meu Pai, que de uma maneira ou de outra estão entristecendo o coração do pai, da mãe, dos familiares, dos avós. Pai, Tu sabes, Deus, que Tu podes fazer mudanças na vida, Senhor, no coração.
toca os corações, se revela de uma maneira tremenda e poderosa para mudar a trajetória daqueles, meu Deus, que não estão na tua presença. Oh Deus querido, Pai amado, que a tua palavra seja norte para as nossas vidas, que a tua palavra nos mostre os caminhos a serem percorridos, que o Senhor possa, Deus, derramar do teu Santo Espírito sobre a vida dos teus filhos e filhas, dando vitória, meu Deus, em todos os caminhos de nossas vidas. Abençoa, Pai querido, a mãe de família que agora, Senhor, sofre com seu filho que está nas prisões, nos leitos hospitalares. Tu sabes, meu Deus, quanto sofre a mãe e o pai que tem filhos prisioneiros, doentes, jogados, Senhor, nos leitos hospitalares, e nós estamos clamando por estas vidas. Estamos clamando pelos lares que estão sendo abalados pela prostituição, pelo adultério, Jesus, pelas drogas. Estamos clamando, Senhor, pelos lares que estão sendo abalados pelas amantes, pelos amores, Senhor, desaprovados por Ti. Pai, repreende toda seta, toda lança, todo trabalho de macumbaria, de feitiçaria. Deus, todo trabalho de magia negra feita contra teus filhos e filhas, que cai por terra. Pelo poderoso nome de Jesus Cristo, nós estamos pedindo, Senhor, a derrota dos infernos na vida dos teus filhos. Foi o Senhor que disse na tua santa palavra que as portas do inferno não prevalecerão contra a sua igreja. E nós somos a tua igreja, Senhor. Nós somos a igreja santa escolhida, Senhor, para ir para o céu contigo. Então, Pai, abençoa todos em nome de Jesus Cristo. Estende a tua mão santa e abençoa, Senhor. Repreende todo mal, toda enfermidade, Senhor. Todo espírito de derrota, todo espírito de depressão, todo espírito de morte, que seja repreendido no poder do sangue do Cordeiro de Deus. O sangue que tira todo o pecado do mundo. É o que nós pedimos e agradecemos. No nome do teu filho amado Jesus. Amém. Amém, Jesus. Amém. Glória a Deus. Louvado seja o teu nome. Deus abençoe. Até daqui a pouco no culto do lar. Daqui a pouquinho o pastor Gabriel Bartley e o Bom Dia Jesus no ar. 14h, Fonte dos que Clamam, com a pastora Jossanete e a missionária Adriana Karina. Fique conosco. Compartilhe o vídeo, ajude a fazer a obra, arranje novos inscritos para o canal e Deus te abençoe em nome de Jesus. Amém. Fica na paz. Beijo no coração dos irmãos e das irmãs. Deus abençoe.